bem com vocês? Eu tô bem demais, tô muito bem acompanhada, né? Eu tô enjoada. Olha essa máquina que eu tenho aqui, essa Piatanese série especial de madeira, toda a qualidade da Piatanese, quarta e quinta de voz, dupla ressonância, baixo em L, vozes feitas à mão. E a marca fala por si, né? Não tem erro. E o que que tu vai fazer para levar essa acordeona para tua, esse espetáculo? Porque não é uma gaita, não é um acordeon, é uma maravilha, é um espetáculo, é uma Ferrari das gaitas. Olha que coisa mais linda de madeira. Tu vai entrar no primeiro link aqui na descrição, vai entrar lá no site, vai ver todas as condições, parcelamento no cartão, frete grátis para todo o Brasil. Ou tu pode também conversar comigo que nós vamos negociar, tu vai ganhar captação, vai ter condição especial para ti que entrar em contato diretamente comigo no WhatsApp. Então entra aqui na descrição, confere os dados para a gente negociar, para a gente fazer o brique dessa acordeona que tu não pode perder. Isso aqui é exclusividade da Maxwell Bueno Acordeons em parceria com a Bruna Escopel. Máquina demais! Tá certo, Vivente? Te aguardo lá para nós fazer o negócio dessa bicha velha aqui. Um beijo, um abraço do tamanho do Rio Grande e até o próximo vídeo! Yeah.